You're tuned to Nobidab TV, a Cape Verdean production. Oi, Elizabeth Damora Moreira, li conosco hoje para falar sobre convite que foi mandado para todos os cabo-verdianos na América. Diocese de Cabo Verde manda convite para a missa de abertura de jubileu de 500 anos de Diocese de Santiago de Cabo Verde. Hoje nós temos prazer de conviver com o Reverendo Padre Lucas Borges e Conceição Fontes, que está fazendo parte da organização de Rhode Island. Sabemos fazer uma pergunta para nos saber mais informação sobre aquela grande celebração. Bem-vindos à Nobidade TV, Sr. Padre e Conceição. Primeiro, uma pequena introdução para a comunidade. Muito obrigado. Meu nome é Lucas Borges, estou ali de passagem para os Estados Unidos. Então, agradeço a convidar ali para bem partilhar mais ou menos aquele que está preparado para bem ser a celebração de 500 anos de nossa diocese e de nossa igreja de Cabo Verde. E é com muita alegria que estou ali para descobrir esse país e esta terra de missão. Boa tarde, meu nome é Conceição Fontes, pertenço à paróquia de Santo Antônio Pataquet e também colabora na paróquia de Imaculado Coração de Maria. Também um de quinze organizadores, junto com aqueles outros, que nos está a fazer tudo por tudo para levar o máximo número possível de pessoas para aquela missa na Boston, para o cardeal Dom Arlindo. Sim, aquela missa ali também ser celebrada para o reverendíssimo cardeal Dom Arlindo. Então, a primeira pergunta para o senhor padre é, o que significa missa de abertura de jubileu? Muito obrigado pela pergunta. Esse jubileu já não começou no ano passado, que houve essa abertura oficial lá na Cidade Velha, onde que tudo começa para a Igreja de Cabo Verde. E a Diocese tem como lema, Diocese de Santiago Cabo Verde, 500 anos, de uma igreja consciente e missionária. E ali nos Estados Unidos, aquilo que você também contisse, é a segunda etapa desse primeiro triênio, que é conforme está dividido essa celebração, que está demora 10 anos. E ali nos Estados Unidos também acontece no dia 10, que é a abertura de exame sobre a juventude. No ano passado, o tema principal foi sobre família, para a questão de concha, herança de fé que não recebe, e exame é para jovens. Lina e tem lugar nos Estados Unidos, próximo ano, também ser para crianças, centrar um pouco mais na realidade europeia. Então, nessa abertura ali nos Estados Unidos, é para bem trazer mensagem para essa jovem igreja que está na diáspora, uma igreja imigrante, né, inserida ali nos Estados Unidos, a importância de não viver nossa fé, nossa identidade que não recebe na Cabo Verde. Sim, e para todos os cabo-verdianos nos Estados Unidos, participa na celebração, qual é a importância? Bom, importância desse decênio para celebrar esse 500 anos de diocese, primeiro, é de nos conche, não é? Aquele que é a raiz de nossa fé, que nós nos levamos lá no Cabo Verde, aquele que está fazendo a própria identidade de nossa igreja cabo-verdiana, também para nós nos conche, assume e vive com gratidão aquele que nós nos deram no passado, para nos viver hoje no presente, com um grande paixão, cima Jesus Cristo ama nós homens e ama a igreja, e também para nos viver com grande esperança, uma essa igreja que fundado por Deus, que nós nos dado, que acaba, e que nós é principais protagonistas, nós é convidado para nos levar para frente. Então, aquele que é esse grande objetivo desde o início desse decênio, para nos comemorar nós e 500 anos de igreja. E a celebração ali é só para católicos ou outro alguém pode ir? Não, a celebração é para todo alguém. Convite que mandado é para todo alguém. E não sabemos na igreja que tem restrição. Todo alguém tem lugar. Portanto, nós tudo nos está convidado a participar nessa grande celebração ali nos Estados Unidos. Nós tudo não tem lugar. E cabo-verdianos em geral, mesmo que hoje se nunca está no Podiflã, ativo na vive nossa fé, nós é fruto de fé que nós mais grande vive, que nos dá o desde nossa educação. Portanto, não te pensa, mas que é difícil que tudo cabo-verdiano tenha lugar nessa celebração, para modo nós, sociedade cabo-verdiana,
nós no Poder Flama e Igreja contribui bastante para aquele que é a identidade do nosso povo, para a nossa cultura. Então, também é uma oportunidade, não agradeço a Igreja de Cabo Verde para tudo aquilo que faz para a nossa cultura na Cabo Verde. E Conceição, pode falar sobre eventos, ou sabe, foi parte de organização de grupo de Rhode Island, pode falar sobre evento, que dia, que hora, tudo detalhes de evento? Com fé na Deus, então vai ser dia 10 de março de 2024 e com partida a partir da Igreja Santo António. Eu tenho autocarros preparados para instalar 10 horas na paca da Igreja Santo António. É importante chegar na hora, assim para não ter mobile na hora, para nunca atrasar. E também, todo alguém que já está inscrito, que já fez esse pagamento, por favor, nós chega na hora, na paca da Igreja Santo António, na 27 Forest Avenue, como que já foi anunciado naquele flag, e não está saindo de lá, por fé na Deus, dentro de 11 horas. Então, a organização de Rhode Island faz meios de transporte para a comunidade, mas outro alguém também pode ir bem e chega lá na César. Ou tem alguma vaga ainda de transporte? Ainda tem alguma vaga ainda, tem um bocadinho de lugar ainda, mas o motivo que não organiza para não ir no autocarro é para não saber, mas lá na Boston, lugar de parque é muito escasso. Por isso, bando tudo aqui no autocarro, não te chega, e depois que tem problema, que deve lugar para pagar carro. Mas quem quer trabalhar nesse carro, é bem-vindo, e só que não te para ter uma chega na hora, e também para ter um atraso lá na Downtown de Boston. Ok. E, senhor padre, está tomando 9 anos de preparação para a celebração de 500 anos. Exato. Quais é que é próximos passos e importância de essa preparação e percurso para não chegar lá? Então, muito obrigado pela pergunta. E aquela preocupação que nós não temos na Igreja em Cabo Verde, na toma tudo aquele tempo ali para não fazer a celebração, primeiro, é para nos reviva e para nos incentiva, não é? Para nos reacender nas pessoas aquele fogo da fé, aquela fé que não recebe de nós grandes mais grande. E então, e ali nos Estados Unidos, aquilo que está acontecendo, a preocupação da Igreja de Cabo Verde inclui diáspora também nessa preparação. Não nos sabe, mas Cabo Verde, que no Poder Flama está fora de Cabo Verde, é mais cheio, ou maior do que está lá nas ilhas. Portanto, Cataserba um festa completo se não deixava a diáspora de fora. Por isso que não deu abertura oficial na Cabo Verde no ano passado, esse ano tá passa para os Estados Unidos, próximo ano tá passa para a Europa, e preocupação é de no bem, lá onde Cabo Verdeanos está, lá onde que não está forma uma comunidade de Cabo Verdeanos que não está celebra a nossa fé. Para modo de lá, não está escrito, mas nós é uma extensão de Igreja de Cabo Verde. Então, tudo alguém tem lugar nesse grande acontecimento. E a celebração se dividiu em 3 triênios, que terá 9 anos. No primeiro triênio, que estava de 2023 até 2025, se me falou no princípio, no primeiro ano, é centrado na família, para a maior família que recebe fé de nós, de que os primeiros evangelizadores que chegam a Cabo Verde, não te lembra ali, tudo missionários que passam por lá, espiritanos e franciscanos, também congregações femininas que tanto luta naquelas duas ilhas para que nossa fé nasce e ser uma fé firme e fecundo, assim a nossa comunidade está mostra. E esse ano, focado na juventude, e até também tem lá na Cabo Verde uma assembleia, uma congregação de jovens para reúne, principalmente para refletir nessa realidade de como nós vivemos nossa fé na Cabo Verde. Próximo ano, também na criança, que é para nos preparar, nossas crianças, para que nossa igreja tenha um futuro amanhã. Daí que nós estamos hoje, para crianças como fonte e lugar de nossa esperança. No próximo triênio, que está a ser de 2026 a 2028, é o lema é viver com a paixão. Não é? O que nos descobre, aquela fé que nós nos dado através de nossos pais, depois para nos pôr na prática hoje como jovens, e hoje com esperança para o futuro, próximo triênio ele viver com paixão. E depois, na última etapa, que está a ser de 29 a 31, né? Também será aquela última etapa que também tem lugar a avaliações e a prepara alguns documentos
que está a ser utilizado naquele que é o grande sínodo diocesano que está a acontecer em 2032. E ainda pensa, mas principal e preocupação é a Igreja de Cabo Verde, através desse tempo de celebração, e tra pistas concretas para nós no retoma e da continuidade a esse trabalho de evangelização que nos sabe até envolver no nosso tudo. Não é? É que só padres, é que só irmãs, mas no hoje, mas primeiro, nos preocupa com a família. Então, para a família de família que não começa, então é tudo junto. Né? É tudo junto para nós não fazer as grandes festas que celebra 500 anos em nossa igreja. Exatamente. Obrigado pela informação. Mais um vez, Conceição, para falar com a comunidade sobre evento e também se tem algum contato, se ainda está vagas de transporte, vocês podem contactar a organização para inscrever. Ainda, o Comandante falou, tem vagas ainda. Quem ainda que faz inscrição ainda, que faz seu pagamento, é poder contactar através do telefone para mim, para 401-368-9001, ou poder contactar com Melanie, lá na comunidade de Loja Crecheu, e ou ainda na igreja, depois de missa de 8 horas na igreja de Santo Antônio, está Chanla. Depois de missa de 10h30 na igreja de Santo Antônio, está a Elizabeth Soares. Depois de missa de meio-dia na igreja de Criolo, está a Ulisses. E depois de missa de 6h de tarde na igreja de Santa Imaculada Coração de Maria, está a Patrícia. Que acaba a fazer essa inscrição. Tem seu contato, então, tá faz de tudo para nos partilhar aquela informação. Mais um vez, local de celebração, endereço e hora. Ok. Partida que é mais principal. Horário de partida que não tem que focar na Elmas. 10 horas, na parking lot de Igreja Santo Antônio, 27 Forest Ave. Tudo alguém trabalha, tem espaço suficiente para deixar o carro. Eu apanho o teu carro, não trabalho para Boston. E tem incluir também um camisola. Tudo alguém tem um camisola, para não trabalhar bem identificado, para mostrar precisamente o que não se celebra. E partida, como eu já falei, 10 horas, é 10 horas na parking lá da igreja e no trabalho rumo a Danton de Boston. Tudo que é celebrar na Catedral de Boston, na 1400 Washington Street, lá na Boston. Bom, muito obrigado pela informação, Sr. Padre Conceição. Nós estamos contentes para aquela celebração bem ser ali nos Estados Unidos, então nós estamos falando da comunidade para entrar em contato e para ver aquele evento, para morrer, é importante para nós estar representa Cabo Verde, que nós, cardeal. A local é na Cathedral de Holy Cross, na Boston, que é 1400 Washington Street, na Boston, Massachusetts. Está começa meio-dia, mas para quem quiser tomar transporte, tem que estar na Forest Avenue, na Pawtucket, 25 Forest Avenue, 20. Na Pawtucket, para apanhar o autocarro. E se tem algumas outras perguntas, não te deixa contato na ecrã. Então, mais uma vez, muito obrigado para bem da comunidade de informação sobre a importância de aquela missa de abertura de jubileu e aquela celebração que também ter no dia 10 de março de 2024. Então, se conta com nós, me acompanha a t-shirt, então nós entra em contato com Conceição e com a equipa para apanhar os t-shirts para nos apresentar. Muito obrigado, Elizabeth da Moura Moreira, com Novidade TV.